E aí pessoal, no vídeo de hoje eu vou no Ibirapuera de novo, minha segunda casa, e eu quero fazer uma pergunta pra vocês, de praxe, que eu adoro fazer esse questionamento no começo de vídeo, porque isso gera uma interação legal. Bom, no último vídeo eu perguntei de Pokémon de água, aí o pessoal falou que tem Kyogre, eu fiquei tipo, mano, como assim? Eu leio os comentários de vocês, tá bom? Tem uns bem absurdos. E no vídeo de hoje eu quero saber se você já participou de uma correria atrás de Pokémon. Uma correria mesmo, o pessoal sair correndo e você ir atrás, já faz isso? Mano, me diga aí e me fala como foi. Se não, não, fala aí, não, nunca participei, valeu, falou. E já vai deixando seu like aí no vídeo, uns 3 mil likes, porque vale a pena. Então, gente, bora pro vídeo. Fala galera, vocês mais um vídeo de Pokémon Go, e dessa vez, pessoal, eu trago pra vocês um vídeo onde a gente vai de novo pra minha segunda casa. Pois é, quando vocês acham que é minha segunda casa? É o Parque do Ibirapuera, claro, porque eu tô vivendo lá agora. Tem que gravar muito vídeo. Então, galera, vocês me acompanham nessa jornada, então vamos. Pessoal, como eu tava no ônibus, provavelmente vocês não vão entender nada do que eu tava falando, então eu resolvi narrar o que tava acontecendo. Encontrei esse Growlithe aí, ó, CP alto pra caramba, então eu não podia perder. Vocês estão vendo a boca do Gustavo aí no passado mexer? O cara tá me olhando, eu tentei falar de ser discreto, né? Então, o que aconteceu? Não fui discreto, o som saiu baixo, todo mundo ficou me olhando, mas eu consegui colocar esse Growlithe dentro da Pokébola. Aí de repente o ônibus vai parar e eu consigo realmente falar com você de verdade. Ana, beleza, legal. Vamos jogar Raspberry nele, né? Se eu fizer gastar todas as minhas Great Balls, então você vai ficar dentro dessa Pokébola mesmo, entendeu? 451, não vamos jogar perder. Vê se fica. Isso aqui é meu 3G, tá cooperando com a nossa vida. Vocês perceberam, né? 1, 2. Pessoal, cheguei na Avenida Paulista e, galera, é o seguinte, eu acabei de comprar outro carregador externo. O problema do meu outro é que ele aguentava uma carga só. Eu acabei de comprar uns 3 ou 4 cargas. Porque é o seguinte, é muito complicado você conseguir gravar vídeo sendo que sua bateria acaba. Então eu tenho duas baterias da câmera e agora, digamos que 4 pro celular, que já dura pra caramba, 10 mil amperes de bateria. Então eu espero que isso ajude a gente a estar gravando e melhorando aí, tipo, aumentando o tamanho dos vídeos, melhorando a qualidade. E agora vamos lá para o Parque de Ibirapuera. Opa pessoal, opa, cadê? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Estava andando e de repente encontrei essa Venomoth. Eu nunca peguei uma Venomoth, então espero que agora seja a primeira vez que ela não escape da minha Pokébola. Tem muita gente aqui, deve estar todo mundo me olhando, né? Porque afinal, um estranho de câmera numa avenida super movimentada é super normal. Então vamos lá. Um, tem que bola pra três vezes. Dois, mais um. Pegamos a Venomoth. Então, vamos ao nosso destino. Um Pokémon novo em nossa Pokédex. Deixa eu registrar aqui, que felicidade, cara. Logo mais vamos completar essa porcaria. Tipo, nem precisei evoluir o Venonat, já temos uma Venomoth. E cara, aqui tem muito Pokéstop, tem muita coisa. E eu creio que é pra lá. Bom pessoal, cheguei aqui no Parque do Ibirapuera finalmente. E agora pessoal, eu vou dar uma dica pra vocês como você encontrar muitos pokémons raros da maneira mais fácil possível. E não, não é só ir no lure. Tipo, tem algumas especificações, deixa eu explicar um sistema pra vocês. Seguinte, geralmente quando você vai num lugar onde tem muita pessoa, como o Pokémon Go ele tem um sistema de GPS implantado, ele localiza onde você tá, ele também localiza onde as outras pessoas estão ao mesmo tempo. Então esses dados vão para um servidor que ele vê, ele, pelo menos isso daqui já tá programado, tá? Só pra te explicar pra vocês. Então ele vai localizar lá que tem muita gente reunida naquele lugar, então automaticamente vão começar a nascer pokémons mais fortes, pokémons mais requisitados, pokémons mais raros. E é exatamente isso que eu faço nesses parques, nesses lugares onde tem maior concentração de pessoas. E também é esse motivo que dificilmente vai nascer um Dragonite, tipo, no meio de uma estrada deserta, entendeu? Isso é mais complicado de acontecer. Por isso que nascem em parques, em avenidas, em praças, esse tipo de lugar. Então, é por isso que eu recomendo pra vocês que vocês vão em lugares assim. E outra, se na sua cidade não tem muita gente que joga Pokémon Go, não tem muito Pokéstop, o que eu recomendo pra você é o seguinte: organize encontro com seus amigos, pegue gente que você sabe que joga e fala: bom galera, vamos estar todo mundo naquele lugar naquele exato momento. Aí vocês combinam de ir, vocês vão, e como resultado, tipo, vocês vão ver muito Pokémon bom nascendo. Então galera, uma breve dica, né, ajudar vocês a tanto acharem pokémons raros. Porque meu, de verdade, uma coisa que eu notei é, quando eu vou em praça assim, só tá eu e mais algumas três pessoas, só nasce Pidgey, só nasce Poliwag. Aí aqui nasceu Dragonair, como vocês viram aí no, acho, penúltimo vídeo. Isso é incrível. Então
vamos ver se a gente consegue outro Pokémon louco aqui hoje, beleza, galera? Então, eu já volto com vocês. Ah, pessoal, tava andando aqui, tava chegando, né, no lugar onde eu tô visando, e isso que me aparece uma Eevee, 473, legal. Então, já vamos tacar uma Raspberry na cabeça dela, né, porque não é uma Eevee que você desperdice, mas provavelmente vai ser a que eu vou evoluir, porque, seguinte, tem CP alto e eu quero um Vaporeon e um Flareon, legal, meu Flareon ali é 373, então não é muito forte. Vai, 1, 2, 3 e... Cara, hoje tá complicado. Hoje eu vim sozinho. É sempre um desafio. Mas o lançamento foi o da Mulher do Leão. O lançamento da Nice. Eu sei que é Nilce, tá? Eu faço isso só de brincadeira. Mas vamos lá, pessoal. 1, 2, mais 1. Pegando uma Eevee. Uma Eevee forte. E galera, eu vou lá no planetário ou na Oca. Não sei, hoje talvez eu vá num lugar diferente. Pra tá conhecendo os lugares diferentes, Pokémon diferentes, com coisas diferentes pra fazer. E vocês estão ligados, né? Saga do Dratini, Saga do Dragonite, Saga desses Pokémon louco que é difícil pra caramba de ter. E vamos lá. Então, pessoal, eis que chegamos no lugar certo, velho. Olha isso, tem gente tudo quanto é lado aqui. E esse que eu me encontro é um Tentacruel de CP desconhecido. E é ele mesmo que a gente vai pegar, porque quando o CP é desconhecido, como vocês disseram para mim, é porque é o melhor Pokémon que você encontrou até agora. Eu espero que esse aqui passe do CP 1000. Então vamos fazer uma bola curva aqui e vamos errar como sempre, porque é isso que a gente faz nesse canal. Então a gente joga aqui e a gente faz o lançamento nice. Aqui, ó, vamos mandar um chupa para as inimigas, vamos pegar esse Tentacruel. Só precisa ficar aqui. Isso. 1. Ele sempre escapa. E eu só tenho Pokébola agora. Eu tô muito ferrado pra capturar. Então acertamos uma bola curva. Qual a chance desse Tentacruel entrar? Uma Pokébola normal. É 0. 1. Ficou. 2. Ficou. Não, saiu. Puta, que e fugiu. Porque é isso que a gente faz nesse canal, cara. Tomamos no meio do... Que tem aqui? Tem Pidgey, tem Poliwag. Mas como eu falei pra vocês, galera, quando você tá numa grande concentração de pessoas, nasce muito Pokémon bom. E é isso que eu vou fazer aqui hoje. Vamos pegar Pokémon bom. Bom, galera, tá andando aqui e tá todo mundo correndo. Cadê a gente? Consegui entrar na batalha, graças a Deus. CP64. Mas aquele negócio é um Dratini. E é aquela teoria, quanto mais gente no lugar, mais você chance de nascer um Pokémon raro. Que é? Uou, olha isso. É YouTube. Aê, vamos pegar o Dratini aqui. Vai, vamos lá então. Cara, eu tô muito cansado. Vem a Pokébola, gente, é normal. Vamos jogar agora de novo. É outra Pokébola, é normal. Vai. Não, vou tacar Raspberry e jogar Great Ball. Tô louco aqui, tô jogando Pokébola em Dratini, eu sou retardado. Vai, vamos lá. Prepara Great Ball e... Acertei. Aleluia! Agora vê se entra! Vai! Gente, três chances. 1, 2, mais 1. Pegamos um Dratini, caramba! Boa! Logo mais, vamos virar Dragonite. Gustavou o cara. E vamos pegar essa Magikarpa aqui também. Pegamos a Magikarpa. Galera, eu vou dar uma andada aqui e já vem pra vocês. Aê! Bom, pessoal, eu vou tentar dar uma andada aqui nos Pokéstops mais perto, que estão com lure, inclusive, aqui em Ibirapuera, tudo cheio de lure, como sempre. E seguinte, vocês viram que ali tá bom, né? Eu só vou dar uma conferida aqui porque... Opa! Omanite! Peraí, deixa eu gravar a tela aqui. Isso foi muito surpresa. Apareceu um Omanite do nada. Eu ia andar pra procurar Pokémon, mas não aparece Pokémon pré-histórico. Pokémons pré-históricos não são comuns. Então vamos lá, deixa eu colocar aqui a câmera da... 473, cara! Vocês estão vendo aqui o Omanite. O Omanite é um Pokémon legal. Então eu vou tentar dar uma bola curva aqui só com uma mão. Isso não vai ser fácil, mas, né? Conseguiu aqui, a gente tá profissional desse jogo. Vai, agora fica. 1, 2, mais 1. Pegamos o Omanite mesmo. E agora vou para lá. Porque a última vez que eu fui lá, peguei Rhyhorn, peguei também Grimer. E não são Pokémons comuns, vocês estão ligados, né? Vamos colocar mais em prática ainda a nossa teoria. Então já venho, pessoal. Bom, galera, sem nem andar, né? Acho que eu vou voltar pro lado planetário, né? Porque apareceu um Slowbro. CP109. Mas é um Slowbro. Então vamos capturar aqui, né? Teoria dos Pokémons raros sendo posta em prática e a prova. Vamos fazer bola curva aqui de uma mão. Nova técnicas de youtuber. Por quê? Porque vida de youtuber não é fácil. Então vamos lá, a gente tem que jogar com uma mão, gravar com a outra e ainda se comunicar. Isso não é uma tarefa fácil. Vai, vamos lá. Vamos lá, pessoal, vamos lá, vamos lá. Agora tem que ir... Oh. Lançamento, vocês têm que ter orgulho de mim. Porque isso não é qualquer pessoa que consegue fazer, isso é muito difícil.
que o lobo escapou. Mas não fugiu. Tem que pegar. Pegar os eu tentarei, vai ser grande emoção Pokémon. Vamos lá, um, dois, três e... Meu braço já tá doendo de segurar essa porcaria dessa câmera. Vai, vamos lá. Slow bro. Fica aí. Que saco. Vamos. Um. Dois, mais um. Pegamos esse slow bro. Agora a galera vai andar porque meu braço tá morrendo aqui. Vai tá entrando necrose já esse braço. E bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, cara. Foi uma loucura lá no Ibirapuera e eu garanto pra vocês que essa teoria dos pokémons raros foi posta à prática e foi comprovada por mim nesse vídeo de hoje. Muito porque eu continuei lá depois, eu capturei mais pokémons que vocês vão ver no vídeo de amanhã. Pokémon, cara, que meu Deus do céu, vocês vão ficar muito mais de blowing assim. Então, não perca o vídeo de amanhã que tá muito legal também. E se você não viu os últimos, vou deixar aí uma playlist com os outros 7 episódios anteriores que já teve, que vale também muito a pena você pegar a série desde o começo e começar a ver. É muito divertido. Então, galera, já vai deixando seu like, também se inscreve no canal caso você ainda não seja inscrito. Eu vou ficando por aqui, gente. Falou, fui e até o próximo vídeo. Eu fui!